Vamos fazer um laço com fita de cetim utilizando um molde de papelão que tem na apostila. Já vou passar maiores informações de como adquirir. Eu vou utilizar a fita da marca Progresso com 4 centímetros de largura. Vou deixar as medidas aqui na descrição do vídeo, mas é só você utilizar aí dessa forma no molde e nem precisa de fita métrica. Eu fiz 4 voltas, agora estou prendendo aí e vou passar a costura nessa parte aí do meio do molde até do outro lado. Olha que fácil! Você vai fazer vários laços em pouco tempo, vai aumentar aí a sua produção e a sua renda também. A margem de lucro no laço é gigantesca e as apostilas vão te ajudar a fazer laços lindos de forma rápida, tendo aí uma renda muito boa no final do mês. Observa que esse eu prendi ao contrário, comecei do outro lado, porque isso aí vai fazer uma diferença na hora da montagem final do laço. E agora tô cortando aí as pontinhas e vou selar com fogo para não desfiar. Agora é só juntar uma parte na outra. Eu gosto de costurar para ficar bem firme e depois não se mover com o uso, né, no dia a dia. E aí faço os nozinhos, corto a linha. Eu colei esse strass com a cola T6000 da Tech Bond e agora utilizando a cola quente também da Tech. Eu vou grudar o laço aí para firmar e fazer o passo seguinte, que é com a fita número 1, que é com 1 cm de largura. Faço aí 3 voltas, corto, selo, colo e também vou aplicar o chaton com a cola T6000, que é excelente para trabalhar com chatons, pérolas e muito mais. Olha que linda! Agora, utilizando spray de cabelo, eu vou aplicar e deixar secar. Vou colocar a tiara dentro de um pote grande para não amassar durante a secagem. Para adquirir as apostilas, é só clicar no link que está aqui na descrição. Você vai comprar através da Hotmart, que é um site super seguro. Olha que lindo esses modelos, todos feitos com os moldes das apostilas. Olha que laço lindo que você vai fazer utilizando os moldes da apostila. Com a fita da marca Progresso, eu vou fazer essa tiara maravilhosa. Tô colocando a fita aí no molde. Essa fita tem 2 centímetros de largura. Prende com o bico de pato e aí é só costurar. De forma fácil e rápida, você vai fazer vários laços iguaizinhos, não vai ficar torto, vai acelerar o processo de fabricação e aí no final do mês você vai aumentar as suas vendas, porque vai ter muito produto pronto à entrega. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você adquirir essas apostilas com um preço maravilhoso. Se comprar as duas edições, a primeira e a segunda, tem desconto. O link está aí na descrição, é só clicar e comprar através do site da Hotmart, que é super seguro. Aí eu estou selando as pontinhas do spike e é só passar todas as fitinhas na agulha e juntar, fazer o um nozinho, colocar a parte de cima e agora já está quase pronto. Estou acertando aí as pontinhas para ficar com o tamanho aí padronizado e utilizando a cola de silicone, quer dizer, a cola quente de silicone da Tech Bond, eu vou aplicar aí para firmar. E agora, com a fita de 1 cm de largura, eu vou fazer 3 voltinhas. Estou utilizando vários tons de fita, mas você pode usar todas as fitas da mesma cor e do mesmo tom. Já está quase pronto. Utilizei a cola T6000 para colar o chaton e agora com spray de cabelo é só aplicar para deixar o laço bem rígido e aí aumentar assim a durabilidade. Coloca aí um pote grande para ele secar sem amassar e já tá pronto para você vender, presentear
Ou então a sua princesa com certeza vai amar esse lacinho. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Em breve tem mais passo a passo com o conteúdo das apostilas. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!